A demonstração de força política do ministro Alexandre de Moraes com o jornalista José Maria Trindade. Salve! Olha, mais do que uma posse, foi uma demonstração de força política do novo presidente daqui do Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Alexandre de Moraes. Olha, Rosa Weber vai ser empossada na presidência do Supremo Tribunal Federal e pode ser que a posse dela seja mais tímida do que aconteceu aqui no Tribunal Superior Eleitoral. Alexandre de Moraes vem se cercando de políticos importantes, presidentes da Câmara, Senado, ex-presidentes da República e, principalmente, dos candidatos. Daí o grande número de políticos que apareceram para esta importante posse, que destoa das posses anteriores de presidentes daqui do TSE. O presidente do TSE é praticamente nomeado, é o mais antigo do Supremo Tribunal Federal e isso recai sobre Alexandre de Moraes e Ricardo Lewandowski, que agora é o vice-presidente do Tribunal Superior Eleitoral. Olha, uma situação muito interessante nessa disputa. Em primeiro lugar, os dois principais candidatos, eles já têm uma administração no Palácio, experiência. E o público conhece exatamente como é a gestão Lula e como é a gestão Jair Bolsonaro nos últimos 4 anos. Só que é o seguinte, uma parte importante e inédita da campanha será na área jurídica. É o considerado terceiro e até quarto turno da eleição. Os candidatos estão reforçando as bancadas de advogados exatamente com esta previsão de judicialização total. Daí a importância que o TSE tomou nessas eleições. É quando um juiz chama mais atenção do que o jogo. E isso não é o normal, né? De Brasília, José Maria Trindade.